Onde é que nós estamos? Sei lá, Zuzu, que lugar é esse? Uma coisa estranha, não tem ninguém. Não é, não. Não tem água, não tem comer. Você trouxe menos cigarro? Trouxe, mas já tá aceso. Pega o cigarro. Põe meu traguinho. Pode fumar. Será que alguém encontra nós aqui? É, minha filha, aqui tá difícil, viu, Irene? Vamos dar um grito, socorro! Vamos. Socorro, como é que... Se socorro, eu tô em Natal. Viu, Zuzu, já morreu até os pés de planta, aí. De Oi. Sede. Quando é ferro, quem vai morrer é nós. Deus me livre, mulher, da gente morrer. De sede? Morri nada. Pessoa morre de sede, de fome, de besta. Ai, já... Ai, Zuzu, chega. E é, mulher? Tô morrendo de sede, mas tô caindo já. Mulher, você aguenta as consequências. Ah, eu não aguento as consequências. Ai, Zuzu, não aguento não. Ai, ai, não aguento não. O que é, mulher? O que é que você tá cansada, mulher? Tô com sede. Mulher, mas ai. Tem água bem aí, mulher. Aonde? Bem aí, mulher. Não é água não, Zuzu, é areia. Não tá vendo água aí não, mulher? É areia. Você não conhece areia não? Eu vou beber água agora. Ah, pois beba e traga pra mim. Irene, não, Zuzu, vai lá, não aguento não. Vem já. Ah, mas a pessoa perdida no deserto desse, sem água, sem comer. E uma doida dessa ainda confundindo água com areia. Ninguém merece se perder logo, mas quem mais Zuzu. Ah, meu Deus, cadê Zuzu? Eu acho que ela encontrou água ali. Eu vou lá, que uma demora dessa. Fala, onde tá a doida? No deserto, atravessei. Zuzu, tá fazendo o que aí? Ninguém me viu passar. Ei, tá fazendo o que aí? Eu tô nadando. Nadando em que? Na areia? Você tá doida? Mulher, você não tá vendo que isso aqui é água não, Irene? Que água, Zuzu? Aí é areia. Oh, é água, é que ela é bem fininha. Não tá vendo, Zuzu, que isso aqui não é água, ó. Isso aqui não é água não, ó. Tá vendo, ó, que é areia, ó. Mulher, você não tá vendo que isso aqui é água não, Irene? Você tá imosa que isso é areia. Peraí, mulher, você me molhou de novo. Vi, Zuzu, a gente já tem um bocado por escrito. Inscrito, mulher. Inscrito. Inscrito, né? É. Por inscrito. De inscritos. Zuzu, a gente já até é muito... Milhões de inscritos, Irene. É, pronto. É, pode passar o dia todo. Na final, show de um... Vocês são dois viados e pronto. Eu apelei já. De inscrito, a gente tem um bocado de inscrito, diga assim. Eu vou mais. Pronto. Vou mais uma topeira. Só essa, Zuzu. É o sol, é. É tudo. É a quentura, cara. Zuzu, mulher, a gente já ganhou 1 milhão por inscrito. Mulher, eu acho que... Mãe, fala o que eu disse. Inscritos, de... Zuzu, mulher, a gente já ganhou um bocado de inscrito. Graças a Deus. 100 mil, apertou. Engostei. 100 mil. Você tá delirando. Delirando a honra. Ela só se levantou no lugar errado. 100 mil apertou, Irene, e engostei. Você tá delirando, Zuzu. Depois me diz que eu não avisei.